as duas equipes pintando no campo de jogo, Remo e Altos. Daqui a pouquinho a gente escala as duas equipes. O trio de arbitragem também já presente no campo de jogo. Vamos à execução. O Remo escalado com Vinícius, número 1, 52, Lucas Marques. O Altos de Vinícius, 12, Vitor Guilherme, 2, Marcelo, 3, Lucas Souza, 4. Autoriza o árbitro e você vem comigo aqui no nosso futebol. A bola do Buchecha pro Jean Silva na direita, rolou na entrada da área, Rodriguinho emendou para fora. Na primeira boa chegada do Remo no jogo, lindo lançamento do Buchecha. Jean Silva levantou a cabeça e aí o Rodriguinho chegou finalizando de primeira, pegou mal. Evandro, bola pelo alto, desvio, gol, não vale. Impedimento marcado no ataque do Remo, vamos rever. Aí a cobrança fechadinha na área, ninguém desviou nessa bola e ela vai para fora. Tiro de meta apenas para o Vinícius na cobrança do Bruno Colasso. E tem gol na rodada, hein? E é mais um gol lá em Aparecida de Goiânia. Recebeu pelo meio, abriu na esquerda. Evandro cruzou na área para o Elton. Goleiro saiu. Lucas Marques bateu, ela vai sobrar do Elton. Incrível! Impressionante o gol que o Elton perdeu. Elton livre na entrada da área. O Vinícius saiu. Bateu e agora ele fez. Parece um escanteio ensaiadinha. Rodriguinho bota lá dentro. Desvio pra fora. Subiu Diego Guerra. Cabeceou mais uma vez o zagueirão do Remo. Testou e a bola foi à direita. O Matheus Anubio com o Remo, as costas do Lucas, Colasso na grande área, mandou, gol do Altos, Vitor Guilherme. A reação do Altos é imediata, numa linda ultrapassagem do Bruno Colasso pelo lado esquerdo. E quando o Bruno Colasso vai no fundo, traz não, Buchecha dominou com condição para bater pro gol. Saída do Altos, cruzamento é bom pro Buchecha! Do Remo! Gustavo Buchecha! Olha aí o erro na saída do Altos. Cruzamento é bom pro Buchecha! Do Remo! Gustavo Buchecha!